Antes do dilúvio, antes que o trovão encontrasse sua voz, o mundo era jovem, mas já cansado. Os homens construíam cidades de orgulho e ferro, e a terra suspirava sob seus pés. O céu se turvava com fumaça e ganância, mas entre o ruído de reis e ídolos, andava um homem cujo coração pertencia ao silêncio. Seu nome era Enoque. Ele não buscava trono, nem templo, nem guerra, apenas o sopro de Deus que ainda pairava sobre o vento. Enquanto outros estendiam as mãos ao céu para dominá-lo, Enoque olhava para o céu para ouvi-lo, e nesse ouvir, a história começou a mudar. Certa noite, sob um manto de estrelas trêmulas, Enoque ouviu a voz que não se ouve, a palavra antes de todas as palavras. Ela o chamou para fora do meio dos homens, para fora do ruído e do pó, em direção à solidão e à luz. Ele sentiu o pulso eterno mover-se pelo céu, e foi como se o próprio tempo se curvasse. Desde aquele momento ele soube. Andar com Deus significava andar à parte. Deixaria o conforto, o aplauso e o louvor do mundo por algo muito maior, a presença. E essa presença jamais o deixaria. As gerações passaram. Os filhos dos homens tornaram-se astutos e cruéis. Forjaram armas em vez de altares, coroas em vez de bondade. A terra sangrava e os céus se calaram. Até os anjos olhavam para baixo em tristeza, pois a humanidade havia esquecido quem os criou. Ainda assim, Enoque permaneceu, um sussurro de santidade em meio à tempestade do pecado, uma luz solitária que se recusava a morrer. Todas as manhãs, ele se levantava antes do amanhecer, falava com o silêncio, e o silêncio respondia. Andava por florestas de orvalho e fogo, por vales onde até as aves prendiam ao fôlego. Sentia olhos invisíveis sobre si, não de homens, mas do céu. E à medida que seus passos ficavam mais lentos, sua alma se tornava mais luminosa. A fronteira entre a terra e o céu começava a desaparecer. Certa noite, as estrelas se moveram. De sua luz desceram seres revestidos de chama, os vigilantes. Antes guardiões da ordem divina, agora andavam entre os homens, tentados pela beleza, corrompidos pelo desejo. Ensinavam conhecimentos proibidos, os segredos do metal, o nome das tempestades, a arte da destruição. Seus filhos, gigantes e tiranos, encheram a terra de sangue. E Enoque chorou, pois o próprio céu havia caído sobre a terra. Em um sonho de fogo, Enoque foi elevado além das nuvens. Viu tronos ardendo em luz infinita e rios de fogo vivo que purificavam tudo o que tocavam. Anjos moviam-se como relâmpagos através do firmamento, carregando tábuas da lembrança, cada palavra, cada ato ali escritos. E ele viu a misericórdia de pé ao lado do juízo, de mãos dadas. Uma voz disse: nada está perdido, tudo será restaurado. Quando Enoque despertou, seu coração ardia com o peso da eternidade. Ele se levantou diante dos anciãos e clamou: voltem atrás, a terra está chorando, os céus estão tremendo. Vocês trocaram um sopro de Deus por pó e ouro. Arrependam-se antes que as águas se levantem e silenciem seus cânticos. Mas zombaram dele, o homem que falava com o invisível. Riram de sua pureza e chamaram sua sabedoria de loucura. Ainda assim, ele continuou a andar, inabalável, pois a verdade não depende de ecos. E então, Enoque começou a escrever. Em tábuas de pedra e casca de árvore, gravou o que os anjos lhe mostraram, os caminhos das estrelas, os segredos dos ventos, os nomes dos que caíram. Escreveu sobre o dia do julgamento, sobre o Messias que viria com 10.000 santos. Escreveu sobre o grande dilúvio que purificaria a terra e sobre a aliança que viria depois. Essas palavras ele selou, não para o seu tempo, mas para o nosso. No silêncio de uma caverna na montanha, Enoque orou: ó Senhor dos Espíritos, que fizeste todas as coisas, lembra-te de tua misericórdia quando vier o juízo.
Não permitas que tua criação se perca para sempre. Ensina novamente aos corações dos homens a verem tua face. E os céus estremeceram, pois até Deus se deleita na oração de quem realmente o conhece. Então veio a noite em que o véu entre os mundos se tornou fino. Uma luz ergueu-se no horizonte mais brilhante que o amanhecer, chamando Enoque pelo nome. Ele sentiu o peso da carne começar a se dissipar. O pó que o cobria tornou-se resplendor. O ar tremeu, a terra prendeu o fôlego, e as estrelas pareceram se curvar. Era chegada a hora. E Enoque andou, um passo sobre a terra, o próximo na eternidade. Seu coração desacelerou, até se unir ao ritmo do céu. Ergueu-se como a fumaça que sabe onde é o lar. Sem carro de fogo, sem trombeta. Apenas um sussurro e o alargar da luz. E ele já não estava mais, pois Deus o tomou. Na manhã seguinte, suas pegadas terminavam no meio do caminho. Os pássaros cantavam suavemente, como se lamentassem e adorassem ao mesmo tempo. Os homens o procuraram, mas encontraram apenas o silêncio. E nesse silêncio sentiram algo sagrado, o eco de uma vida que se recusou a morrer. E desde aquele dia, o mundo nunca mais foi o mesmo. Suas palavras sobreviveram em pergaminhos secretos, carregados por gerações que lembravam do homem que andou com Deus. Eles falavam de um tempo em que a luz retornará, quando a rebelião dos vigilantes será desfeita, e o Filho do Homem virá com os exércitos do céu para julgar a terra em justiça. A vida de Enoque tornou-se uma promessa, de que o mortal pode tocar o divino e viver. Ainda hoje, quando o vento passa pelas montanhas ou as estrelas tremem no céu da noite, alguns dizem que é Enoque que ainda caminha, não em corpo, mas em glória, uma ponte entre o pó e a luz. Pois a fé é uma jornada sem fim, e aqueles que andam com Deus jamais desaparecem de verdade.